Thank you.
Last one, you Brazilian bastards. Thank you.
São Paulo de novo, do Rio de Janeiro. Floripa ontem, hoje fechou aqui com vocês. Curtindo demais. Gama, meu irmão, pra você aqui, público. Vou falar uma parada com essa galera aqui. Vem cá, Gama. Demente. São Paulo, da Records, o cara que aceitou topar essa parada de fazer esse cara. A gente tá começando um trampo que eu acho que vai render muito, porque tem um cara aqui de confiança do que a gente precisa pra essa cena ficar forte. Eu queria que a gente falasse alguma coisa aí, só pra fechar essa parada. Bom, galera, eu queria falar aí que vocês estão de parabéns, certo? E a cena de vocês aqui é do caralho, ainda tem muita coisa pra ser feita, mas é o seguinte, com gente que nem o Gilmar e o ARD, vocês vão ter o Rattus de novo aqui, logo mais. Rapaziada, até mais, funk aí. Thank you these guys. Gilmar and Dementia to get us here. Second time here, and this was a good show as the first one. Thank you. Obrigado.